Olá pessoal, recentemente foi debatido na TNU, através do tema 208, alguns requisitos de validade do PPP. Então é interessante nós trazermos para vocês, nesse momento, essa atualização, uma vez que ela discute critérios técnicos para que o PPP tenha validade para fins de reconhecimento da atividade especial. Pessoal, aquele que busca o reconhecimento de atividade especial deve se valer de um dos documentos mais importantes para tanto, que é o PPP, Perfil Proficiográfico Previdenciário, e também podendo se valer do LTCAT, que é o Laudo Técnico de Condições do Ambiente de Trabalho. E para que esses documentos atinjam os fins a que se almeja, ou seja, demonstrar o reconhecimento da atividade especial, eles devem se valer de alguns requisitos necessários. É necessário essa observância a esses requisitos. Esse tema ele vem trazer parte desses requisitos justamente para que esses documentos tenham a validade para tanto. Esse foi o tema 208 da TNU, a Turma Nacional de Uniformização, que submeteu a seguinte questão a julgamento: saber se é necessária a indicação no PPP do profissional habilitado para registro de condições ambientais e monitoração biológica para fins de reconhecimento da atividade como especial. E o que a TNU entendeu, pessoal? Entendeu que é necessário a indicação em todos os períodos mencionados no PPP do responsável técnico pelas condições ambientais, sendo dispensada a informação da monitoração biológica. Foi interessante que nesse mesmo julgado ficou modulado, pessoal, que eventual ausência dessa indicação, seja parcial ou total, ou seja, seja referente a parte dos períodos ou a todos os períodos, pode ser suprida por indicação no LTCAT ou em documento técnico equivalente. Ainda informou a TNU, pessoal, que esse documento pode aproveitar a períodos anteriores ou posteriores à sua elaboração, desde que haja, nesse caso, de extensão de períodos, a declaração do empregador quanto à inexistência de alteração das condições de trabalho. Essa foi uma rápida, porém importante atualização daqueles que buscam o reconhecimento de atividade especial, pessoal. Eu sou Marco Oliveira, da OAC Advogados, convido todos vocês a conhecerem as nossas plataformas. Nós estamos no Instagram, no Facebook e também no YouTube como OAC Advogados e também no nosso site como ocadvogados.com.br, onde você vai encontrar uma infinidade de materiais, conteúdos voltados aí ao direito previdenciário. Tá certo, pessoal? Muito obrigado e até o próximo vídeo.